Como que uma série de animação para adultos pode ser tão amada e vangloriada ao mesmo tempo? Por que uma série de animação 2D consegue ser tão impactante, mesmo nem tendo personagens tão expressivos, enquanto ainda faz a gente rir muito? Hoje nós vamos entender como que o roteiro de BoJack Horseman é um dos melhores roteiros que existe de séries atuais. Meu nome é Bea Góes e você está assistindo ao Narratologia. Podem ver pelo meu quadro, eu gosto só um pouquinho de BoJack Horseman. Só um pouquinho. Mas, gente, falando sério, pra mim, BoJack Horseman é uma das melhores séries que existe atualmente, uma das melhores séries da década. E ela recentemente teve seus últimos episódios lançados pela Netflix. Eu não sei vocês, mas eu fiquei muito triste, visto que, assim, a série só melhorava a cada temporada, que é normal. O normal é ir passando as temporadas e o quê? Ir piorando a série, entendeu? Só que no caso de BoJack, gente, só melhorava. Não é à toa que a série já foi considerada por algumas revistas de renome como a melhor série da Netflix de todas, animação e live action, e também como uma das melhores séries já feitas. Mas por quê, né? Por que que ela é tão boa? Por que que ela é considerada tão boa? E por que que os fãs dela têm tanto engajamento com a série? E é que a gente começa a entrar na questão da narrativa, que sem dúvida alguma é o ponto mais forte dessa série. Como que eu vou fazer aqui pra gente entender tudo, ficar tudo bem claro em relação à série? Primeiro eu quero falar de estratégia de mercado, como que a série foi lançada, por que que ela foi lançada nesta década, o que que isso diferenciou na produção dela. Depois eu quero falar da estrutura narrativa dela e no fim a gente faz uma interpretação, a gente vê o final da série, entende como que foi feito o encerramento dela. Mas antes disso, você vai aproveitar e fazer o quê? Você vai se inscrever nesse canal para que você nunca perca nenhum vídeo sobre sua série, sobre seu filme favorito. Obviamente, para que isso aconteça, você vai ativar o sininho. Por quê? Porque você adora consumir esse tipo de conteúdo e, gente, é de graça. Olha que coisa maravilhosa. Galera, vamos pensar aqui como é que BoJack conseguiu ter tanto sucesso, sendo uma animação para adulto, que já é um tipo de segmento de produto audiovisual que não tem muito público, e automaticamente ser um sucesso de público, sucesso de crítica e ter muitas temporadas. E a gente começa a entender esse sucesso de BoJack Horseman quando a gente compreende o lançamento dele. Ou seja, BoJack Horseman foi lançado numa plataforma de streaming, Netflix, muito provavelmente. Se não tivesse sido lançado numa plataforma dessa, se tivesse sido lançado numa TV de canal fechado, não teria tido o mesmo sucesso. Por quê, galera? Jovens adultos são o tipo de público que mais consome séries como BoJack. Por quê, Bea? Primeiro por causa do estilo, animação, animação para adultos. Os jovens ali, até os 30, 30 e poucos anos, são os que mais têm tendência a consumir produtos, animações para adultos. Se vocês pegarem uma galera mais velha, dificilmente eles consomem animação, porque animação é coisa de criança. Só que a gente, que já é mais novo, a gente que cresceu assistindo muita animação, a gente não quer deixar de assistir animação. Só que aí a gente tem animações agora com temas para adultos, que é o caso dessa série. E além disso, a gente tem também a questão do gênero. O que que pega aqui, galera? BoJack Horseman é uma tragicomédia. Já fiz vídeo aqui no canal falando dos tipos de comédia que estão nascendo aí por conta da revolução do streaming. Tragicomédia é um deles. Vou deixar o link aqui para vocês acessarem. Mas é importante a gente entender que a tragicomédia, ela traz um hibridismo que, para este público mais jovem, este público que já nasceu na era da internet, já consome, para este público mais jovem que tem uma mentalidade mais flexível, que tem relações mais líquidas por conta da internet e da contemporaneidade, eles conseguem apreender esse tipo de gênero de uma maneira muito mais fácil do que pessoas ou muito novinhas ou muito mais velhas. Então, galera ali entre os seus 18 e 35 anos, esse é o público que BoJack Horseman atingiu, que também é o público que mais consome plataforma de streaming. Então, não pensem, né? Porque quando a gente fala muito sério, a gente pensa só no produto em si, mas é muito relevante que a gente leve em consideração também todos esses aspectos de mercado, porque eles também fazem parte do sucesso da série e muitas vezes são tão relevantes quanto a série propriamente dita. Então, vale a pena levar em consideração que o BoJack Horseman acertou muito nesse primeiro ponto. Mas também não adianta acertar nisso se os seus personagens não forem interessantes. E aí que a gente chega em um dos maiores feitos dessa série. BoJack Horseman é uma série que verticaliza os seus personagens. Ai, meu Deus, Bel, o que que é isso, pelo amor de Deus? Vertical, gente. Ali é reto. Assim, ó. Em pezinha, entendeu? Porque você tá aprofundando. Imagina, você tá aqui, você vai aprofundar. Então você vai aprofundar de maneira vertical. É horizontal, você não tá aprofundando, entendeu? Por isso que é verticalização de personagem, entendeu? Ah, agora eu entendi! Tá bem, mas beleza. Por que que você é tão positivo nessa série? Agora vamos pensar aqui do ponto de vista de um executivo da Netflix.
que ele quer que a série faça? Exatamente. Ele quer que a série gere temporadas infinitas e continue trazendo assinantes e assinantes e assinantes para ele. Quanto mais temporadas uma série tiver, melhor. Uma das maneiras mais eficazes de você garantir infinitas temporadas é construindo personagens esféricos que serão constantemente explorados ao longo dos episódios. Ou seja, se você tem um personagem que você tem sempre pra onde aprofundar e você tem sempre pra onde expandir, galera, a série pode ser infinita. Uma série tipo BoJack, ela não tá preocupada em te manter preso a uma ação. Ou seja, você não assiste BoJack pra ver o que o BoJack tá fazendo de fato. Você assiste pra você assistir o BoJack existindo. Então assim, se eu te perguntar agora, o que o BoJack faz na série? Você vai me responder o quê? Você vai me responder assim, ele vive? Que é exatamente isso. Independente do que o BoJack faça, você vai querer assistir a série porque você não está interessado no que ele faz. Você está interessado nele como personagem, no caráter dele. Então, o que quer que ele faça, você sabe que você vai gostar porque você gosta dele. Entendeu? Ao mesmo tempo que isso é um excelente recurso, porque é muito mais fácil de você criar infinitas temporadas em cima disso, é mais difícil do público engajar de imediato. Porque ação, galera, sempre falo isso aqui no canal. Ação é tensão. Se a gente for pensar, a palavra drama na sua origem grega quer dizer ação. Então você cria tensão, é você ter gente fazendo coisas o tempo inteiro. Tanto que se eu te perguntar assim, o Dr. House, o que ele faz na série? Ele cura pacientes. Você fica ali na tensão de saber se ele vai conseguir curar o paciente ou não. Walter White, de Breaking Bad, você sabe que ele tá traficando, sabe que ele tá fazendo droga, que ele tá ali envolvido no crime. E isso gera uma tensão dramática muito elevada. Ao mesmo tempo, isso também engaja o público mais rapidamente. Entretanto, ao longo das temporadas, se você não tiver ali um manejo, é muito fácil que essa tensão vá se afrouxando. Por isso que eu disse no início do vídeo que à medida em que as temporadas passam, é mais fácil a série piorar. Porque a maior parte das séries são baseadas em ação, não em personagem. Obviamente, toda série também precisa ter um personagem com um pouco mais de camada. Mas o foco pode variar. A maior parte das séries tem suas atenções voltadas para a ação. Ou seja, à medida em que as temporadas passam, é mais fácil que essa ação, que essa tensão se afrouxe. Diferente de personagem. Em personagem, você consegue manter. Você tem ali o tempo inteiro uma tensão psicológica que mantém aquele personagem funcionando. Mas, gente, isso não acontece só com o protagonista da série. Aí vem outra questão interessantíssima da estrutura narrativa de BoJack Horseman, galera. Porque esta série tem muitos underplots. O que que é isso? Imagina lá, você tem a trama do BoJack. A gente começa a série acompanhando ele. Daí a gente vê os personagens que tem ao redor dele. Então a gente tem a Princess Carolyn, a Diane, o Mr. Peanut Butter. E no início a gente conhece eles através do BoJack. Entende? Então tá aqui o núcleo principal, que é do BoJack. E daí tem os outros personagens ao redor dele. O que que acontece? No underplot, diferente do subplot, no underplot você tem essa trama que sai da trama principal do protagonista e ela, daqui a um tempo, começa a andar com as próprias pernas. Então lá pela terceira, quarta temporada, você tem um episódio só da Princess Carolyn, em que o BoJack, ele é só mencionado. Ou se ele aparece em uma, duas cenas no máximo. E o episódio é dela. Ué, mas a série não se chamava BoJack Horseman? Pois é, galera, porque uma das coisas que favorece muito o BoJack é o universo dele, vou já falar disso. Mas interessa muito pra gente também esses outros personagens, porque cada um deles tem seus próprios problemas, tem seu próprio caráter esférico, e é interessante a gente continuar aprofundando. Então é interessante notar que a verticalização de personagem não ocorre só no protagonista, ocorre com todos os outros coadjuvantes também. E outro elemento que contribui muito pra esse esquema narrativo e pro sucesso da série como um todo é o universo. Se eu precisar citar dois elementos em que o roteiro de BoJack Horseman investe, eu diria personagem e universo, sendo que a maior inovação no produto vem pelo universo. Já fiz um vídeo aqui no canal explicando como e onde você inova no seu produto, por que que não é bom você inovar em todas as áreas, por que que é bom você focar suas atenções em uma só, e esse produto faz isso. BoJack Horseman tem um universo interessantíssimo e que a gente quer consumir o tempo inteiro. Até por isso que a trama dos outros personagens acaba se tornando tão interessante quanto a do BoJack, porque ela impressiona muito a gente também. Tem um elemento muito legal nesse universo, que é a questão da aleatoriedade, que também tá presente em Rick and Morty. Também já fiz vídeo no canal sobre. Essa coisa randômica, essa coisa what the fuck, que você não entende muito bem. Mano, como assim? Eles são cavalos e gatos e cachorros e peixes e... Hã? Você não está aplicando a lógica neste universo. O universo, ele é
lógico. Ou seja, você abre margem, aqui no caso, para que muitas piadas sejam feitas. Porque a ilogicidade desse universo, ela é usada de maneira cômica. Você também pode ter motivos, premissas e universos ilógicos serem usados de maneira mais dramática, para representar delírio e tudo mais. Mas aqui é para representar comédia. É para dizer que, no fundo, galera, o mundo que a gente vive ali também não faz tanto sentido assim quando a gente para pra olhar. Mas é aí que entra a crítica mais ácida dessa série também. Gente, pelo amor de Deus, como é que cai o B da placa? E por que cai o D da placa? Eles começam a chamar de Hollywood. Para de chamar de Hollywood. Isso não faz... É muito bom. Agora vamos falar aqui um pouquinho dos temas de BoJack e por que que essa série, mesmo tempo que ela é engraçada, ela consegue ser tão tocante. BoJack é uma série sobre depressão, gente. E eu falo isso pra vocês como uma pessoa que já conviveu muito de perto com essa doença. As coisas que eles falam, as coisas que eles fazem, representa muito o que uma pessoa que tem depressão sente e faz. Então é um retrato muito, muito, muito verossímil do que é a doença de fato. E não só isso, né? Estou falando mais do BoJack, né? Do protagonista. Mas você tem vários outros problemas sendo apresentados nos outros personagens, problemas emocionais, psicológicos. Tem uma coisa que rola muito em BoJack, que pra mim é uma série que retrata isso de uma maneira muito legal, que é você muitas vezes imaginar que sua vida seria de um jeito quando você era mais novo e imaginar que você teria respostas mais lá na frente. E daí você chega lá na frente e você percebe que você não tem as respostas ou que sua vida tá diferente do que você tinha imaginado que ela estaria. E você começa a entrar em crise porque você pensa, meu Deus, não era pra estar assim, eu tinha imaginado de outro jeito, por que minha vida tá assim, que merda? Então a série apresenta dilemas humanos muito reais, o que é uma característica de séries que se propõem a verticalizar personagens. Quando a gente verticaliza, quando a gente se aprofunda em personagem, a gente se dispõe a explorar o patos psicológico deles. Mas é basicamente todos os defeitos, os traumas, as manias. É, sabe aquilo que no seu amigo te irrita? Ou aquela insegurança que você ou alguém próximo de você tem? Isso muitas vezes tem uma raiz no passado. Você tem algum trauma, você tem alguma dificuldade, ou sua personalidade foi construída daquela maneira. E essa característica te machuca e machuca as pessoas ao seu redor. Você não sabe o que fazer com aquilo. Então, quando a gente explora patos psicológicos, a gente está explorando essa condição humana. A gente está explorando o humano mais próximo do que ele é. Que é bem diferente daquela narrativa clássica, da jornada do herói, do arquiplot, que eu tanto falo aqui pra vocês também. E muitas pessoas se conectam com BoJack Horseman, assim como eu me conectei, exatamente por causa dessa questão da vulnerabilidade. Isso é comprovado, tá? A gente se conecta com tudo que é muito humano. Tudo que é capaz de gerar compaixão na gente, ou identificação, a gente automaticamente se comove e se conecta com maior facilidade. Eu acho que até por isso que essa série, apesar de ser uma série de personagem e não de ação, ela consegue ter tanta fidelidade do público. Porque ela comove, porque ela é vulnerável, porque ela mostra os defeitos reais de seus personagens. Ela mostra que, no fundo, tá todo mundo tentando se encontrar e tentando encontrar respostas pra tentar viver melhor, tentando entender seu propósito, tentando entender sua missão na Terra e o que, que a gente tá fazendo aqui, será que tem motivo pra gente estar aqui? E, putz, será que eu sou uma pessoa boa ou será que eu não sou uma pessoa boa? Essa série traz esse questionamento em todos os personagens, várias vezes, praticamente todo episódio. E eu acho isso lindo sobre a série, é uma série muito delicada. See, Sarah Lynn? We're not doomed. In the great grand scheme of things, we're just tiny specks that will one day be forgotten. So it doesn't matter what we did in the past or how we'll be remembered. The only thing that matters is right now. This moment. Eu acho que a mensagem que BoJack passa, galera, é que, no fundo, tudo bem. A gente tem no encerramento da série o BoJack sendo, de certa forma, redimido por tudo que ele fez. Ele é preso, então ele, de certa forma, legalmente, ele cumpre com todas as cagadas e as besteiras que ele fez, porque ele mesmo tem os traumas dele, como a gente viu ao longo da série, porque isso foi muito bem explorado. Mas ele começa a entender que, cara, tá todo mundo tentando se encontrar, tá todo mundo tentando descobrir como ser uma pessoa melhor, tá todo mundo tentando evoluir, todo mundo erra e tudo bem, faz parte. A vida é isso. Tá todo mundo errando e aprendendo junto, galera, no mundo. Então, fique tranquilo. Você não está sozinho. Gente, então é isso aí. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu tô muito, muito feliz de ter feito esse vídeo, porque BoJack é uma das minhas séries favoritas. E eu queria há muito tempo fazer uma análise, uma interpretação dela pra vocês também. Deixem nos comentários o que, que vocês acham, se vocês concordam com esse meu ponto de vista. Vocês acham que a série é sobre outra coisa? Se tem outro aspecto da narrativa que vocês gostam bastante na série? E a gente sempre estará aparecendo aqui pra vocês me seguirem. Me segue lá no Instagram, porque eu tô sempre postando conteúdo e vídeos separados por lá também. E muito obrigada pela sua audiência. Tchau!